when you're down and troubled and you need a helping hand, and nothing, oh, nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call up my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yeah, baby, to see you again. Winter, spring, summer, or fall, now all you got to do is call, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. You've got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds, and that old north wind should begin to blow, keep your head together and call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon your door. You just call up my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yes, I will see you again. Winter, spring, summer, all you got to do is call, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. Hey, ain't it good to know that you've got a friend? People can be so cold. They'll hurt you and desert you. Well, they'll take your soul if you let them. Oh, yeah, but don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Oh, baby, about winter, spring, summer, or fall. Hey, now all you've got to do is call. Lord, I'll be there, yes, I will. You've got a friend. You've got a friend, yeah. Ain't it good to know you've got a friend? Ain't it good to know you've got a friend? Oh yeah, yeah, you've got a friend. Para de mandar mensagem carinhosa no meio da noite só pra provocar. Para de falar de mim pros seus amigos, inventando assuntos pra me elogiar. Para de se preocupar com os meus problemas, sua vida é corrida, tem do que cuidar. Para de beijar do jeito que eu adoro, que eu não tô podendo me apaixonar. E se eu gostar, e aí você me aceita?
pra vida inteira. Já imaginei aqui nosso apartamento e os filhos crescendo. Eu acho que a gente se apaixonou e o beijo da gente me viciou. Parece que a gente já tá dependente um do outro. Isso é amor. Você me sorriu e a vida mudou. E a nossa história só começou. Parece que a gente já tá dependente um do outro. Isso é amor. Sharp day when the heat of a rolling wind can be turned away. An enchanted moment and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer. Then we've got this far. There's only you in my life, the only thing that's right. My first love, you're every breath that I take, you're every step I make. And amigos, minhas amigas, gente querida,
Infelizmente, eu não tenho como falar mais alto do que isso, mas a felicidade é imensa de estar na companhia de vocês para celebrar o amor e o carinho que ainda prevalece sobre a vida. Estamos aqui para celebrar a união do Roney com a Samantha. Separei um textinho de uma poetisa brasileira, de uma poeta brasileira chamada Adélia Prado, para poder brindar esse momento tão bonito e significativo. Irei ler o texto. O texto se chama, quer dizer, o poema se chama Casamento. Aliás, nada melhor do que um texto de casamento, sobre o casamento. Então, sigo aqui a leitura do texto da Adélia. Casamento. Há mulheres que dizem: meu marido, se pescar, pesque, mas que limpe os peixes. Eu não. A qualquer hora da noite me levanto, ajudo a escamar, a abrir, a retalhar e a salgar. É tão bom só a gente sozinhos na cozinha. De vez em quando os cotovelos se esbarram. Ele fala coisas como: esse foi difícil. Prateou no ar dando rabanadas. E faz o gesto com a mão. O silêncio de quando nos vimos a primeira vez. Atravessa a cozinha como se fosse um rio profundo. Por fim, os peixes na travessa. Vamos dormir. Coisas prateadas espocam. Somos noivos, noivo e noiva. Amém. Esse texto da Adélia é um texto muito interessante se a gente coloca ele em perspectiva. Existem acusações de que a Adélia, nesse momento, estava evocando demais o marido, mas é uma indicação um pouco equivocada, porque esse texto foi escrito em uma semana. Quer dizer, esse texto faz parte, essa poesia faz parte de 4 textos que ela escreveu em celebração do casamento dela com o marido dela. Esse texto faz parte, junto com mais 3, de um bloco de textos que falam sobre o momento e a vida dela com o marido. Então, esse texto, ele começa assim: há mulheres que dizem. Tem outro textinho, outro poema que fala a mesma coisa. Há mulheres que dizem, e tem mais 2 que dizem assim: o homem faz. Na verdade, a Adélia, quando está fazendo esse tipo de composição, ela está sugerindo que existem tarefas, indicações para o homem, existem indicações para as mulheres, e essas indicações, elas são sob iguais possibilidades. Então, há mulheres que dizem, se a gente só olha esse poema, vai dizer: esse texto é um texto machista, quando não é verdade. Ela faz uma outra poesia na condição de mulher e faz umas 2 poesias sobre a condição masculina. Então, há mulheres que dizem, é um conjunto, quer dizer, esse poema Casamento é um conjunto, mediante três textos que se compõem. Esse texto, então, começa dizendo: há mulheres que dizem, o homem que se quiser pescar, que pesque. E aí, logo nessa primeira parte da poesia, ela indica como que as coisas normalmente são tratadas. Se ele quiser fazer, que o faça, quer dizer, o senso comum. E aí a Adélia se coloca logo na condição de desafiadora da tradição. Eu não. Eu acordo no meio da noite, no melhor da noite, para poder salgar, para poder cortar o peixe, para poder escamar o peixe. Eu não perco a possibilidade do encontro com o meu esposo, com o meu
companheiro. Eu não perco a oportunidade de encontrar e ter acesso a ele. Então ela... Eu vou sair desse senso comum e vou, então, te encontro a ele. Então ela ajuda. Aí ela primeiro ajuda a tirar da tigela, depois ela ajuda a escamar, depois ela ajuda a cortar e depois ela coloca tudo isso sobre a prateleira. Então, a possibilidade, então, primeira indicação no poema para a gente, e aí é interessante, para todos nós temos relacionamentos, uma vida em comum, temos pessoas do lado que nos amam, primeira possibilidade que aí eu julgando é interessante sempre desafiar como que se coloca as coisas da vida. É interessante pensar e perceber que é importante sair do local comum para se encontrar com o outro. Mesmo que seja numa atividade que não se gosta, mesmo que seja no meio da noite, mesmo que seja num momento não tão apropriado, é importante que se evoque a dinâmica dos encontros. Mesmo que seja numa dinâmica tão própria como um casamento, um relacionamento ou um companheirismo próprio. Então, há mulheres que dizem, a Adélia, logo no começo da poesia, ela desafia essa tradição. Eu vou levantar no meio da noite, eu levanto no meio da noite para poder compartilhar com meu companheiro desse momento. E aí, depois de levantar no meio da noite, ela faz atividade com ele, eles dialogam, eles se encontram, eles se esbarram. Esse momento ela não perde de jeito nenhum. É importante, é significativo ter os gestos, as conversas, mesmo que sejam de assuntos aleatórios, mesmo que sejam de dinâmicas muito específicas, como cortar um peixe, lavar um banheiro, perceber que o cotidiano também pode ser subvertido nesse sentido. Há mulheres que dizem, ela sai desse local, se encontra, corta o peixe, aproveita a oportunidade, ambos aproveitam a oportunidade de cortar o peixe junto, partilhar junto, ambos aproveitam a oportunidade de se esbarrar, dizer, olha, tá difícil, tá complicado, esse foi complicado de cortar. Mas o momento interessante, mais interessante da poesia da Adélia, o ensinamento que ela tem pra gente aqui enquanto relacionamento entre pessoas, é que ela evoca primeiro, ela indica primeiro que o corte, esbarrar, as conversas são importantes e tudo mais, mas tem uma coisa que remonta ao passado dos encontros deles. O que são? O silêncio. O silêncio do olhar. O silêncio do encontro da noite, enquanto está raspando as escamas, enquanto vão fazendo as coisas um do lado do outro. Esse silêncio, ele não é um silêncio qualquer. Quando se estão duas pessoas que se amam, o silêncio mostra os acordos, mostra o carinho. O silêncio, ele mostra o primeiro momento, o primeiro encontro. O primeiro encontro, ele não é o encontro da conversa. O primeiro encontro, ele é o momento dos olhares. Aquele silêncio que atravessou os olhares é o silêncio que atravessa, mesmo nas atividades mais cotidianas do casal. É o silêncio e não é, vamos dizer assim, não é a conversa. O que vai epocar, o que vai destacar, o que vai pratear o relacionamento são os silêncios dos encontros, dos olhares, das percepções. Ela tá bonita hoje, ele tá tão bonito hoje, o cabelo dele tá diferente, não o braço. São os silêncios. Os relacionamentos não sobrevivem sem os silêncios, sem os encontros dele. A Adélia, então, na terceira indicação para a gente, vai dizer: o silêncio dos encontros é o mesmo silêncio que já se passou desde o primeiro olhar. Para terminar, após ela desafiar a tradição, dizer, olha, eu levanto da noite, olha,
Eu ajudo a salgar e converso, dialogo, tudo mais. E após isso tudo, o silêncio aparecer, acabarem as atividades, a melhor coisa a se fazer. Os dois vão em direção à cama, os dois vão em direção ao sono, aos encontros, aos beijos, ao amor. Então, isso é uma estrutura de sentido. Para que se haja saberes do cotidiano, para que se haja amor no cotidiano, é fundamental, meus amigos, minhas amigas, que se desafie o comum. É fundamental que se perceba nos gestos e no diálogo um local propício para a vida. Mas, acima de tudo, é fundamental que se perceba o terceiro elemento, que o silêncio e as atividades prontas só são o local para que se continue o amor. Não existe amor se não há desafio, se não há encontro, se não há silêncio. O amor, nesse sentido, como grande gama, a partir da poesia da Adélia Prado, é sentido da vida, mas sempre ela sendo desafiada, ela sempre sendo gesticulada e, acima de tudo, sempre sendo silenciada para que se perceba o melhor e para que se leve para a cama, para que se ame de novo, para que se renove a vida. Meu desafio, o meu encorajamento para os noivos, agora, a partir de agora, oficialmente, simbolicamente, casal, é que desafiem tudo que está à frente. Gesticulem juntos os caminhos. Silenciem diante dos problemas e aceitem as caminhadas da vida. Mas não percam de vista. O amor sempre tem de ser celebrado diante de tudo. O amor tem que ser caminhado diante de todas essa estrutura de sentido. Agradeço a oportunidade. Obrigado por estar aqui, Samantha. Obrigado por estar aqui. E agradeço a todos vocês por essa oportunidade. Pode pedir para mim. Não, não. Pode pedir para mim as alianças. Cadê? As alianças. Vem atrás. Perceba que a aliança, como todo mundo diz, é um círculo que significa a circularidade da vida, que significa os comportamentos da vida e tudo mais. Mas é interessante também que se perceba que, diante de uma tradição tribal chamada Apache americana, que a aliança, desde então, ela é colocada nesse dedo aqui, ó, que eu não sei o nome, mas é esse aqui. Anelar. Esquerdo. Para anelar esquerdo. Por quê? Porque nessa tradição tribal se indica que desse dedo aqui se vem a principal veia e local de circulação de sangue que vai direto para o coração. Então, significa que é o caminho mais próximo e mais forte diante
do coração diante do amor. Eu te recebo por minha esposa, a ti, Samantha, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida, da nossa vida. Recebo-te por mim, por meu esposo. Recebo-te por meu esposo. E te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Vai dar não. Queria convidar o Anderson para vir aqui fazer uma oração de envio do casal. Queria convidar o Anderson para fazer uma oração para encerrar essa celebração especial. E agradecimento pela vida do casal. Eu queria orar, mas queria também pedir os irmãos e amigos que fizessem uma oração também nesse momento tão especial da vida dos nossos amigos e irmãos, que ficasse aí segundo a vontade de cada um, fechasse os olhos, levantasse a mão em direção ao infinito, a morada do nosso Deus. É um momento que nós iremos orar agradecendo a Deus por este matrimônio, pela vida desse casal que nos convidou a participar e ser testemunha desse momento tão especial da vida dele. Oremos. Soberano e eterno Deus, nós queremos, Pai, te agradecer, Senhor, por este momento especial, a qual nós somos testemunha deste matrimônio, Senhor, que se conclui aqui, na Tua presença. Deus amado, Deus querido, Tu és o Deus da nossa vida, da nossa família, da nossa casa. Tu és o Deus, Pai, que permitiu que aqui, Senhor, se concluísse, Pai, mais um matrimônio. Ó Deus, posso dizer que neste momento o Senhor está alegre, porque aqui, Senhor, começa, Pai, o início de uma grande família. Ó Senhor da glória, nós te glorificamos, te louvamos, Senhor, por este matrimônio, pela vida, Pai, do Rony, da Samantha, pelas nossas vidas também, Senhor, porque estamos aqui em nosso perfeito estado físico e mental, Pai, testemunhando esse grande momento. Ó Senhor da glória, te agradecemos e te louvamos, porque Tu, Pai, preparaste tudo, preparaste o tempo, preparaste a vida do Rony para a Samantha, preparaste a Samantha para o Rony, preparaste este cerimonial. Ó Senhor, o que seria de nós se nós, Pai, não fôssemos, Pai, reconhecedor, Senhor, da Tua glória, do Teu manifesto.
Ó, Senhor, podemos sentir a Tua presença aqui neste lugar, porque o vento, Pai, nos toca. O mar, Senhor, está agitado, podemos ouvir o som das ondas, porque o Senhor é o Deus que criou o céu, é o Deus que criou a terra, é o Deus que criou, Senhor, tudo o que aqui existe. Pai, neste momento, Senhor, ó Deus, esse miserável pecador que ora e que vive pela Tua imensa misericórdia e pela Tua infinita graça, ó Deus, eu quero Te louvar e quero Te agradecer, Pai, pela vida dos meus irmãos, pela vida dos meus amigos, por este matrimônio, por esta comunhão, que Teu Espírito Santo possa habitar em cada coração aqui, Senhor. Ó Deus amado, Deus querido, Tu és maravilhoso, Tu és o dono da nossa vida, Tu és o Deus, Senhor, que separou, Pai, tudo aquilo, Senhor, que o Senhor tem, Pai, para nossas vidas ainda, Senhor. As promessas, os milagres, ó Senhor, como é bom estarmos aqui, Senhor, na Tua presença. E assim queremos Te agradecer mais uma vez por tudo, por todos. E Te agradecer, Senhor, porque Tu és o Deus que vai abençoar sempre a vida deste casal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abençoe eles, abençoe a família que eles vão constituir, Senhor. Abençoe a casa. Ó Deus, obrigado, Senhor. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, daquele que vive e que reina para sempre, receba nossas orações. Amém. Com a entrega das alianças, com a celebração e com a evocação de Deus, eu quero agradecer e dizer com toda a caminhada que Deus dá para a gente, com todo saber, com toda a fidelidade e com todo o amor que Ele tem por nós e com todas as indicações, toda a caminhada, todo mundo que está aqui, agradecer a oportunidade e declarar que são hoje marido e mulher, esposa e esposa, Rony e Samantha, podem se beijar. Só rapidinho. Só nos culacha muito que o Félix está aqui. Está muito bonito, não pode levar. Aê! A gente se conheceu há pouco tempo, mas a gente já está falando em casamento. Tô correndo um risco sério de viver pra sempre com você. Entre um e um milhão nasceu Adão e Eva, um Romeu e Julieta em meio a tantas guerras. Mas quando se vale a pena, o amor supera. Não sou o anjo da guarda, mas eu vou te proteger. Se seu sorriso é o convite. Agora vocês não apanharão mais chuva, pois cada um de vocês será abrigo um para o outro. Agora vocês não sentirão mais frio, pois cada um de vocês será fonte de calor um para o outro. Agora não existirá mais solidão, pois cada um de vocês será companheiro um para o outro. Durante vocês, cada vida e todas as estações serão celebradas no amor e no carinho, no companheirismo. Deus vai com vocês, Deus é por nós. A gente se conheceu há pouco tempo, mas a gente já está falando em casamento. Tô correndo o risco sério de viver pra sempre com você. Entre um e um milhão nasceu Adão e Eva, o Romeu e Julieta em meio a tantas guerras. Mas quanto se vale a pena, o amor supera. Não sou um anjo da guarda, mas eu vou te proteger. Esse seu sorriso é o